Quarto vídeo dedicado a MPB, Os Monstros Sagrados, abrindo com todas as honras, Caetano Veloso e seu cinema transcendental. Zé Ramalho da Paraíba, seu clássico de 1978, o disco que tem Avahai. Gilberto Gil, Refazenda. Toquinho, Aquarela. Só clássicos. Beto Guedes, Página do Relâmpago Elétrico. Juca Chaves. Luiz Melodia, Pérola Negra. Rui Maurite, Canga Brasil. Simone, Face a Face. Milton. Geraldo Vandré, um dos maiores cantores de protesto de todos os tempos. Alceu Valença. Antônio Carlos e Jocafe. Esse é um dos maiores, se não para mim, o maior letrista de todos os tempos e do mundo. Chico Buarque de Holanda, com seu clássico Construção. Esse é clássico. Flávio Venturini, Gal Costa, Fruto Proibido, Rita Lee. Um Homem e o Seu Tempo, clássico de Belchior. Sangue Latino, do Ney Matogrosso. O primeiro disco de Secos e Molhados com uma capa alternativa. Mas é o primeiro disco que se encontra aqui. É a segunda prensagem. Tem todas as músicas do primeiro disco em ordem. Fagner, Ave Noturna. Aí está o Fagner e seu Ave Noturna. Mesmo com a iluminação está um pouco escuro. Então, encerrando essa leva, quarto volume sobre o MPB, enfocando os monstros sagrados da nossa música. Realmente são os melhores. Esse é o melhor que nós temos em nossa música popular brasileira. Fique com Deus e eu vou com ele. Amém.